Salve, rapaziada. Então, agora vai ter aquele vídeo tão esperado aí, que é eu explicando como que eu criei a tag Resc12. E no caso, a ideia é explicar, né, como que eu criei essa tag aqui e o porquê, né, que eu cheguei nela. Porque no caso é uma escolha de letras que não diz, né, não tem um significado. Realmente eu gosto dessas letras e gosto de como elas ficaram juntas, por isso que eu fiz essa tag. Eu já vou explicar um pouco da história, né, de como que eu cheguei nela e depois mostrar a técnica, né, a fórmula que eu meio que desenvolvi, né, ou gostei de usar para poder chegar na tag final. Queria também falar que essa, né, é uma das camisetas que eu tenho disponível no website e estão com desconto. No caso, para fora, né, só tem o custo do envio, continua normal, mas elas estão com desconto legal. Então, se você quiser, né, pegar uma, duas ou mais, né, uma de cada uma e enviar para fora, né, vai ser só um custo de envio e todas elas no valor que está ali com desconto. Então, oportunidade massa, porque tem poucas unidades, eu estou querendo finalizar com essa para poder fazer o drop novo. E é isso, queria deixar esse salve e agora bora para a história da tag. Salve. Então, eu cheguei nessa tag aqui. O porquê? Porque eu já tinha feito outras e acabei tendo que trocar. Então, ficou fácil de descobrir quem eu era e não era uma coisa muito boa pra mim, né? Porque tipo, eu tava pichando na rua e sabiam quem eu era. E no caso é uma coisa que você quer fazer, normalmente tem um anonimato, né? Não ser descoberto. Então, eu fiz outro nome, ainda era um pouco parecido e continuei, né, com essa parada de putz, preciso conseguir um nome mais mocado. Então, eu escrevi o alfabeto várias vezes e eu vou fazer isso agora. Fazer com letra simples mesmo. Cara, eu acho que tá certo o alfabeto, né? Não sei se eu errei, mas vamos supor. Aqui já tá um alfabeto escrito. E eu fiz isso no caso, né, quando eu era menor e tava começando. Escrevi o alfabeto várias e várias e várias e várias vezes, né, estudando também, né, já automaticamente essas letras, mas sentindo o que que eu gostava mais de escrever, né? Tipo, no caso, né, eu fui fazendo o alfabeto e eu mesmo, né, fui chegando no R, E, S, K, né, que foi o que juntou o Resc. Então eu vou escolher aqui algumas letras que eu gostei e que imagino que a gente poderia fazer uma união legal. Então, no caso, vamos dizer que eu gostei bastante, né? Fiz o alfabeto ali, beleza. Agora presta atenção nele, da letra C. Gostei do M. Gostei do A. E do que, vamos supor. Então a gente tem aí quatro letras, né? Eu vou fazer a mesma base do meu, quatro letras, mas, né, dá para variar a tua tag de três letras para cinco letras, seis letras, enfim, quantas você preferir. Mas a base, né, clássica, normalmente eu acho que varia entre três a cinco letras. Então vou escolher essas quatro, né? A, C, M e Q. Então aí a gente já tem várias opções, né, que a gente pode ir explorando, né? Então vamos ver se a gente quer fazer uma coisa que soe, né, alguma, tipo, soe como uma palavra, né? Vamos supor que acho que o Kamk. Acho que ficou meio estranho, mas aqui o Kamk talvez seria uma coisa aqui, AQCM. QCM até que fica. Ó, AQCM. AQCM.
flui na fala. Isso também é uma coisa que eu gosto de levar em conta na tag, né? Tipo, quando fica uma parada interessante de falar, AQCM, AQCM, Kamik, Mac, ou aqui, então tipo, KAMC. Dá pra ler todos assim, né? CAMQ, MACQ, mas a KCM acho que ficou mais fluido. AQCM, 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 dá pra fazer várias coisas aqui. Então, fiz essa combinação aqui, não gostei muito, então vou experimentar outra coisa. Vamos agora pensar com uma parada que talvez tenha uma combinação mais simples. Vamos manter a letra A. Vamos pegar a letra F, S, P. Ó, a FSP. Vamos supor o que que daria para fazer. Puffs. Safp. Faps. ASPF. Asp. Vamos supor, né? Essa aqui já fica mais interessante. Eu, vamos supor, gostei do Puffs. Então já dá pra. Experimentando, né? Tipo, ah, será que é uma parada que eu gostaria de fazer? Tag, flui, encaixa. É tipo, ah, o Puffs eu acho que é uma parada que. Interessante, dá pra explorar, né? E no caso, assim que eu montei, normalmente é interessante que tenha. Esqueci agora como é que é a questão de vogal e parada lá que tem, né? Vogal e consoante, acho que é. Mas quando você consegue montar sílabas, né? Tipo, Fá, PS, né? O ASPF aqui fica já meio estranho, né? Então, tipo, já é uma parada que não funciona. A QCM em si, pra falar, até que funciona, mas, né, tipo, fica uma parada meio estranha também. Então, tipo, desse lado aqui, a única que, na minha opinião, dá pra falar é o Mac, né? Que, tipo, fica simples, direto e, vamos supor, bum, bateu a cara, já dá pra ver que é isso que tá escrito, né? É claro, né? Dependendo da forma que tá escrito, mas uma parada que fica legível na mente da pessoa e, bom, leu. Tipo, olhou, já leu automaticamente, né? Que nem alguns outdoors e parada assim que a pessoa acaba trabalhando dessa forma, né? Então, aqui o que eu mais gostei era ou FAPS ou PAFS, mas acredito que PAFS fica mais diferente, né? Provavelmente é mais difícil de ter alguém fazendo, então. Eu acabei achando mais interessante de explorar aí, né? Se alguém quiser, enfim, pegar essa tag aí já fica também à vontade. Se não tiver já alguém fazendo, né? Não sei como é que é isso também. Hoje em dia é complicado de achar uma tag única. E qual que é a brisa? É explorando. Vamos supor, já experimentar como é que ficaria uma throw-up. Ótimo, uma parada que já fica, né, fácil de fazer, ela fica bem redondinha. Já é um ponto positivo, né, também, na minha opinião, né? Sempre aqui o que eu tô falando é quantas coisas que eu gosto, né? E o que eu vou achar mais style, né, pra ter numa questão de uma letra, né? Mas já dá pra explorar uma questão de letra interessante. E essa é uma grande base da técnica que eu usei para chegar na minha tag. Porque assim eu consigo criar uma coisa que não tem nada a ver com o meu nome. E assim a gente consegue chegar em várias outras tags, né? Eu vou fazer alguma outra agora, né? Por exemplo, para a gente poder, né, explorar. Só antes eu vou, na verdade, explicar o porquê do 12 da minha tag, que é uma parada que a rapaziada já pergunta faz tempo e eu ainda não respondi. Então vou aproveitar para tirar um tempinho agora para explicar. E qual que é a brisa? Né, eu até uma dica se alguém acabar pegando uma tag que alguém já faz e né,
quer ter respeito com a pessoa que já está fazendo talvez há mais tempo que você, né? Isso aconteceu comigo. E no caso, eu já tinha feito a tag RESC12, já tinha feito muito na rua, já tinha feito rolê, já estudava muito essas letras, já era conhecido, né, no caso, dentro do mundo ali do picho da minha cidade, do grafite, como RESC. E o que aconteceu? Eu mandei mensagem pro cara, que é, no caso, um cara de Los Angeles, que já fazia RESC desde os anos 80. E por respeito a ele, né, mandei mensagem falando que, né, que me desculpa por isso, não sabia que você já existia, que já usava essa tag. E enfim, expliquei pra ele que eu estaria disposto, né, que seja botar RESC2. E foi o que eu comecei a fazer. Até quem me acompanha já há bastante tempo no Instagram viu já essa fase, né, e viu quando eu fazia sempre RESC2 no final, né. Fiz por um tempo, sempre com o 2 atrás, por respeito a ele. E depois experimentei com o 12, porque o 12 eu já tenho uma crew com os amigos que tem o número 12 junto no nome da crew. E aproveitei para já ligar, né, essa parada dos meus amigos, que era mais uma crew de skate que a gente tinha, e liguei ela junto com o meu nome. No caso, fazia mais sentido do que só o 2. Já juntava ali a crew junto comigo sempre, né? Que nem, tipo, várias pessoas que sempre assinam a crew depois, né? Tipo, o Wackman, ele bota sempre o ASM. No caso, pra mim, questão da crew é o 12. Esse número do 12, ele já representa a minha crew pra mim. Então, essa é a parada que eu tenho, né? Do porquê do número 12 na tag. Foi que realmente pra ter respeito à pessoa que já tava fazendo RESC, né, há muito mais tempo que eu, né, anos 80 não era nem nascido ainda, e, né, por respeito a ele, coloquei o 2, depois transformou pro 12 e assim ficou, e assim eu tenho usado desde então. E gosto bastante, até prefiro com o 12, RESC 12, na minha opinião, ficou uma palavra mais forte ainda, com mais impacto ainda. Então, tá aí, finalmente explicado em vídeo o porquê do 12. Que uma rapaziada já tava pedindo uma cota isso aí, hein? Meu canarinho do céu. Mas agora tá feito. Chama. Vou fazer agora algumas sílabas, talvez, que são interessantes, né? Tipo, C-A, C-E, C-I. É, coisas que, tipo, vai fazer sentido, né? Tipo, vai fluir pra você falar, né? Tipo, C-I, C-I-L-A, sila, né? Vamos supor. Ou... C-E-T-U, C-T-U, né? Tipo, coisas que, tipo, flui pra falar. Aí você quer, tipo, fazer uma parada diferente, faz C-T-U-X. Tipo, ó, sei lá, soa bem, tá ligado? C-T-U-X, C-T-U-X, dá pra... Dá pra explorar. E é claro, né, tipo... Questão de estudar a tag, né? Ver se você realmente vai querer fazer essa tag. Às vezes você quer fazer uma parada que seja parecido com o nome também, né? Eu tô explicando a forma que eu cheguei, né? Numa parada anonimata, com nenhuma relação com o teu nome e com letras que você gosta de combinar, né? Tipo, ah, vamos supor, você tentou ser Tux, achou que, puta, ah, gosto, mas eu quero, sei lá, quero uma parada diferente. Sinto que se eu fizer Catux, ó, Catux, Catux nela, já fica diferente. É uma parada que fica style também, né? Eu, pelo menos, achei interessante. E daí dá pra ser explorando, né? Tipo, ah, beleza, puta, mas não era isso que eu queria. Aí, pum, então você vai pra Cetus, tentar com um Z no final, né? Não gostei, eu, pessoalmente, né? Mas vamos supor, essa parada de ir combinando, né, letras que fluem de você falar, né? Tipo, vamos supor, J, J, U, J, U, D, E, Jude, né? Vamos supor. Jude. Aí, vamos supor, puta, ah, já pensei, ajude. É, aqui pro Brasil, no caso, né, a galera às vezes gosta de pegar, tipo, uma palavra mesmo e fazer picho com isso, né. Tipo, tem um que eu gosto bastante lá de São Paulo, que é o arroz, feijão e ganja. Né? Quem é de São Paulo vai saber, né, que o mano tá por várias aí. T, K, Teca. Aí, ah, não gostei, Tica. Ah, não gostei, Tuca. Né, meio que eu acho interessante explorar essas paradas que fica fácil de falar, né, que flui.
E acredito que grande parte das tags que acabam tipo, ficando bem relevantes na rua são essas também. Mas é essa parada de você olhar e a parada já acaba sendo mais simples, né? De você fazer uma marca na rua, né? Além de, é claro, onde você vai fazer, como, mas enfim, na questão das letras escolhidas, isso é um ponto interessante, né? E eu fiz, né? Essa aqui, vamos supor, o que eu provavelmente fiz, né? Não lembro mais, é claro, como eu cheguei, né? E quais sílabas eu montei especificamente quando eu montei, mas vamos supor que eu experimentei isso aqui, né? Tipo, hex, hooks, os ré. Scare. Né? Tipo, meio que cheguei nessa combinação de letras que eu gostava e fui experimentando. Aí cheguei no R Risec. Puta, mas ainda não. Aí chegou no que agora é, antes foi e sempre será. É isso. Tá aí um vídeo que a galera já tinha pedido bastante tempo, né? De como eu cheguei na minha tag e como você pode chegar na tua também, né? Se você quiser usar dessa mesma fórmula aí, né? Porque pra mim era importante isso do anonimato, de ninguém saber quem eu era quando eu tava fazendo na rua. Então, quis chegar numa parada que fosse, né, sem nenhuma ligação no nome. Porque muita gente acredita que faz isso, né? Tipo, ah, vamos supor que meu nome é Mateus Augusto, né? Então você pega, sei lá, você faz um Matigus. Aí você vai explorando, né? Tipo, Tagus. Aí, bom, tá, não gostei. Aí você faz um Guzma. É, tipo, várias pessoas, né? Quando eu comecei, na real, eu fiz uma parada assim, né, com o meu nome, né, no caso que não é Matheus Gustavo. Eu pegar o seu nome, escrever ele inteiro, pegar sílabas que você gosta que estão ali no nome e fazer combinações delas, né, experimentando, ver como é que vai soar. E pô, eu vou aproveitar, vou pegar uma folha dessa aqui para fazer algumas tags agora. E daquele jeito. E essa é a parada, né? Depois que você escolher a tag, é só ir explorando, né? E vendo o que você consegue fazer com ela. E é isso aí, ficou uma folhinha aí para finalizar o vídeo. Agradecer quem ficou até o final. Era um vídeo que tinha sido pedido há bastante tempo já. Eu dei uma enrolada aí para entregar, mas agora tá entregue. E além de explicar a tag, né, explicar o RESC12, que era isso que tinha sido pedido há muito tempo já, eu expliquei como que eu cheguei lá e como que você poderia chegar também, né? E se quiser usar alguma dessas tags aí que eu criei, fica completamente à vontade. Só, né, claro, né? Tem essa parada ali de se alguém já faz ou não. Então, sei lá, dá uma olhada na internet, pesquisa no Google, Instagram, se alguém já usa o nome. E se ninguém usa, dá-lhe.
ou se não também usa o nome que você quiser, né? Tem gente que não se importa também, mas eu acho legal tentar ter originalidade e, né, ser mais único nessa parada. Por isso eu coloquei o 12 no meu. Se vocês usarem aí, comenta no vídeo o que vocês chegaram, né, em que resultado de tag que vocês chegaram, que eu posso, né, enfim, dar minha opinião, falar se eu achei interessante ou não, ou o que daria para talvez explorar, né, mais com essas sílabas ou com essas letras. E é isso, tamo junto, até o próximo vídeo. Novamente mais um vídeo aí nesse espaço que agora mais decorado, né, e explorando uma parada diferente, né, do que eu normalmente fazia em questão de vídeos. Comenta também, né, se vocês estão gostando desses tipos aí, porque eu posso fazer outras, né, até tiver dicas do que vocês acham que seria interessante eu explicar, né, questão de caderno, tela, ou rascunho, ou tag, né, mais nessa parte de explicar, né, sentar e, enfim, conversar com vocês assim, né. É isso. É nóis, tamo junto, até o próximo vídeo.